Salve galera das baquetas, tudo beleza com vocês aí? Eu espero que sim. Estamos aqui para o nosso 12º episódio do Orion Convida. Eu sou o Nana Aragão, estou aqui pilotando esse episódio, né? E a gente continua gerando conteúdo de qualidade, aproximando você de cultura, arte e conhecimento. A gente sempre está recebendo aqui a prata da casa para bater um super papo sobre música, vida, história com a marca, com os pratos e os seus projetos pessoais. Se você ainda não conferiu nossos episódios anteriores, saiba que a gente já teve por aqui gigantes do time. Gigantes. Já passou por aqui Alex Curry, Moisés Santana, Robson Café, Caio D'Angelo, João Limeira, Paulinho Sorriso, Valmar Paim, Júnior Moraes, Camilo Mariano, Renato Barreto, Pichu Ferraz, Rick Lobisomem, Edu Nicolini, Amilcar Cristófaro e Vidalt. Bom, hoje receberemos um cara que é a simpatia em pessoa. Baterista curitibano, estudioso do seu instrumento desde os 14 anos, ele tem uma carreira brilhante dentro do hardcore e do rock. Seu drumming tem a qualidade e a polidez de quem sempre estudou o instrumento, mas também tem a energia e a força do rock. Ele é jovem, é alegre, extrovertido e muito simpático. É o batera da banda Sugarcane, do Super Combo e do Violent Soda. Recebam com muito carinho André Dea. Maravilha, galera! Já estamos com o nosso convidado de hoje aqui. Hoje a gente tem um outro super baterista, um cara gente fina demais. Recebam com muito carinho aí André Dea. Salve, salve, Naná! Salve todo mundo que está assistindo aí. Maior prazer estar aqui com você nesse Orion Convida. Obrigado pelo convite. E vamos bater papo, né? Vamos trocar ideia que vai ser maneirão. Legal demais. André, como sempre, a primeira pergunta tradicional. A gente quer conhecer esse nome, essa marca, que é o André Dea. Conta pra gente como é que começou aí a tua história na música, como é que a bateria entrou na tua música, até você chegar a ser o artista que você é hoje. Então, eu comecei a tocar adolescente. Eu tinha 14 anos na época. Não era tão novinho, né? Tem gente que começa a tocar já desde criança e tal. Uhum. Mas eu acho que também era uma idade maneira, assim, porque eu já meio que comecei levando a sério, saca? Naquele negócio de ter muita vontade de tocar, né, e tal. E eu já comecei com essa mentalidade, assim, putz, eu quero, né, tentar tocar bem, quero tentar, pô, evoluir o máximo que eu conseguir e tal, naquela fase da adolescência ali, assim, que você tá começando a se encontrar na vida mesmo, né? Legal. E já nesse início meu, eu tive muita sorte de ter um professor também, muito bom, que é o Joel Júnior, de Curitiba. Eu tô aqui em Curitiba nessa quarentena, então tô gravando daqui. E eu fui apresentado para ele num show que eu fui assistir, de música instrumental e tal, que ele tocou. E tinha um amigo do meu pai que conhecia ele, e esse amigo falou pra gente: ah, vamos assistir lá, porque o André quer fazer aula e o Joel é um professor, um dos melhores que tem em Curitiba, então vão lá e depois vocês se conhecem e se der tudo certo, né, faz aula e tal. E aí depois do show eu fui conversar com ele, com o Joel, e ele foi super legal comigo ali no próprio dia, assim, né, me atendeu super bem, tava eu e meu pai. Legal. E me convidou para ir para a escola dele lá, para Drum Time, né, alguns dias depois, para eu conhecer a estrutura e tal, e ver se eu ia ser afim mesmo de fazer aula e tal. E aí eu, né, me empolguei total, assim, falei, pô, claro, né, já tava muito afim de tocar. E fui até a escola conhecer, e aí me matriculei, a gente ficou trocando quase uma hora, assim, de ideia e tal, sobre, né, sobre música, sobre bateria. E aí decidi, não, vou matricular então. Aí fiz lá a matrícula e comecei a aula, acho que numa semana depois, negócio assim. E foi sempre muito bacana, eu acredito, assim, ter estudado desde o começo com o professor, no meu caso, exatamente assim, pelo fato de eu já não ter, né, uma idade tão pouca quando eu comecei. Então o Joel foi muito importante para meio que dando atalhos para mim, assim, saca? Meio, né, desde o começo ali, você pega e já molda da melhor maneira que ele conseguiu, assim. Então, isso foi um norte, né, importante para eu ter, assim, já desde o começo. E eu fiz aula com ele durante 4 anos. Legal. E aí, assim, né, batera, quando você... Eu comecei na oitava série, e aí, acabando já a oitava série, era no fim do ano, era setembro quando eu comecei a fazer, e eu já fui pro colegial, né, primeiro ano, então. E eu nem tinha batera ainda, mas aí você já começa a querer montar banda, né, Nana? Ah, tipo, você já conhece os amigos ali. É o caminho. Vamos fazer,
É um caminho sem volta. Sem volta, não, já era. Tanto que eu não voltei até hoje. É isso aí. Legal. Tipo, e aí, na escola, no primeiro ano, eu já conheci uma galera. Inclusive, eu mudei de escola. Eu estudava numa escola até a oitava série e mudei. Então, eram amigos novos e tal. E era uma galera que... Tinha uma galera que queria começar a tocar também e tal. Já tocava outros instrumentos, baixo, guitarra. E aí a gente já, não, então vamos fazer uma banda. Eu nem tinha bateria ainda. E falei, não, beleza, então. A gente, e eu estudando só, né, batera na escola, não tinha ainda uma batera. Uhum. E, mas já tinha uma banda. Já tinha combinado com a legal galera. Legal demais. Que assim que rolar, ter uma batera, eu já tenho uma banda. E aí assim foi. Meu pai, no começo, quando eu comecei a fazer aula, eu tinha, né, falei, pô, pai, se puder, né, me dar uma batera e tal. Ele falou, não, espera um pouco. Vamos ver se não vai ser um negócio, né, de moleque que você vai querer... Entrar lá e faz 2-3 meses de aula e desiste, se eu compro uma bateria para você, né? Mó caro o negócio. É um você vai largar e nunca né? mais vai. É um investimento, exatamente. Ah. Você não vai querer mais saber e eu vou perder mó grana e tal. Vamos ter que arrumar pra cabeça depois para vender, etc. Legal. E aí, assim, eu continuei cada vez mais motivadão, né? Nas aulas, aprendendo cada vez mais. Não parava de ouvir música em casa sempre, tal, de foninho, de Walkman e tal. E aí meu pai viu que é, moleque aí mesmo. Talvez, né, queira isso mesmo, queira tocar, não... Acho que é por aí, né, o caminho. Acho que é por aí, e assim, nem, acho que no primeiro momento, nem eu, nem ninguém, assim, da minha família e tal, achasse que eu fosse realmente levar isso, assim, pra vida ainda, né, uhum. Era mais um negócio que a... Da idade, né? Muito, exato, eu tava gostando Nossa, muito de fazer e tava me dedicando, assim, então era uma coisa, pra, um lugar legal pra eu botar meu foco mesmo, assim, né, e aí meu pai me deu finalmente a bateria, acho que uns 7-8 meses depois que eu tava fazendo aula já. Legal. E aí a partir de então eu comecei a tocar com esses meus amigos mesmo do colégio, que a gente tinha combinado de ter banda, e também sempre fazendo música própria, porque a gente era, lógico, quando você começa e tal, você é muito ruim, né, você tem... Não sabe nada, assim, pô, é muito limitado. Então a gente tentava aprender algumas músicas de bandas que a gente gostava na época e tal, só que a gente não conseguia tocar direito, porque era muito mais difícil do que o que a gente podia fazer, né? Legal. Então a gente sempre começou a inventar música já daí de cara, não, vamos fazer as nossas músicas então, porque a gente vai conseguir tocar direito, né? Pelo menos do jeito que a gente imagina e tal. Então desde sempre também, desde as minhas primeiras bandas, eu sempre tive... o contato com fazer, né? Criar linhas de bateria, criar muito coisas e músicas próprias, que eu acho que foi um negócio interessante. E aí, assim, aquilo mesmo, uma banda começa a puxar outra, você começa a conhecer mais gente, começa a, no próprio colégio mesmo que eu estudava, quando tem gente de aqueles caras ali, tocam, tal, aquela galerinha faz música, você começa a se juntar com esse grupo de outras pessoas um pouco maior, e aí começa a tocar com outras pessoas também. E quando eu vi, já era um negócio que estava tomando a maior parte do meu tempo mesmo. Que legal, né? Bicho. De vida e de tudo. E quando eu vi, eu tava nessa, assim, né? Tocando o máximo de tempo que dava com bandas em clubes pequenos da cidade mesmo, de Curitiba e tal. Legal. E fazendo isso como, né, maior parte da minha vida mesmo, assim. Legal. Muito louco. E quando é que surge o primeiro trabalho... A banda que te trouxe para São Paulo, quando é que surge? Então, aí foi em 2007, que foi o Sugarcane, que foi a primeira banda grande que eu toquei, assim, porque Sugarcane hoje tem 23 anos já de história, Nana. E eu entrei em 2007 quando a banda tinha 10. Então, assim, dentro do meio ali do hardcore e tal, era uma das bandas grandes da cena, dessa cena underground e tal, do hardcore, junto com Dead Fish, com Garage Fuzz, com Base of Day, CPM também, bandas assim. Legal. Então, o Sugarcane já tinha uma carreira de 10 anos e já tinha viajado pelo Brasil por várias vezes, assim, né? Tinha ido... Pro Nordeste tocar, que era uma coisa assim, pô, é longe de onde a gente tá, né? É um negócio que você olha e fala, meu, é muito difícil você fazer esse tipo de coisa. E o Sugarcane tinha feito algumas turnês já, assim. Já tinha gravado um DVD no Hangar 110 em São Paulo. Sim. Primeiro independente da cena independente de hardcore, foi o Sugarcane que gravou. Então era uma banda que tinha uma estrutura. E eles me chamaram para entrar nesse ano de 2007. E aí, assim, o batera que tocava antes, que era o René,
a banda tinha dado uma pausa no ano de 2006, uhum. E esse cara, o René, decidiu sair, porque ele era um pouco mais velho, acho que ele tinha uns 30 e poucos anos na época, uhum. E ele queria, tava, né, cansou, assim, ah, não tá legal pra mim, quero sair e tal, queria se mudar de Curitiba na época, morar na praia, inclusive ele tá até hoje morando em Mariscal, lá em Santa Catarina. Que legal. Tem uma pousada lá e tal, o cara, e toca bateria até hoje, toca mó bem, mas ele decidiu dar essa guinada na vida dele, assim. Legal. E aí a gente, eu conhecia já o Sugarcane de ter tocado junto, assim, com as outras bandas que eu tinha em shows, conhecia o René, que era esse batera, e ele foi um dos caras que indicou, ó, falou, meu, vê o André lá, porque esse moleque aí pode ser que ele, que dê frutos legais pra vocês, porque ele gosta realmente do troço, é, parece que ele se dedica, então ele me indicou pra banda. Que legal. E aí, então, foi super, assim, uma, né, conjunção de coisas. E aí eu tive uma conversa com os caras do Sugarcane mesmo, da banda, logo no comecinho de 2007, eu lembro bem, em fevereiro. E a condição era assim, ó, a gente quer que você entre, porque a gente gosta de você tocando, já vimos, já tocamos junto e tal. Mas a gente vai se mudar para São Paulo em algum momento desse ano. Tem um disco para gravar daqui a 2 meses, era fevereiro, o disco ia ser gravado em abril. E a gente se muda para São Paulo no decorrer do ano. E aí, você, né, vai ou não vai? Tipo isso. E eu, na época, tinha 20 anos, de 20 para 21. Legal. E assim, e para mim aquilo foi a oportunidade de, tipo, meu, agarrar isso e falar, é o momento que eu tenho para começar a viver de tocar bateria mesmo. Porque até então, eu tocava, mas não era, ganhava uns troquinhos, né? Mas não era um negócio que me sustentava de jeito nenhum, assim, né? Ainda eram muito poucos os cachês. E de vez em quando. E com o Sugarcane era a oportunidade de realmente fazer disso a meu trabalho principal mesmo. Legal. E aí eu não pensei duas vezes, falei pra, meu, vou. Aí você meteu a cara então e falou, mano, é agora, vou pra São Paulo e pau no gato. E veio. É isso. E aí fui. Legal. E aí eu lembro que o papo em casa com a minha mãe, assim, meus pais, era tipo, ó, eu vou e vou ficar um ano, né? Se não der certo, eu volto, né? E aí, desde 2007, né? Eu tô até hoje. Eles estão esperando, né? Você voltar. Eu voltar aí, né? Tipo isso. Assim. Legal. E deu certo, pelo jeito, né? Porque estão 13 anos aí já nessa. Que legal, os mano. Esperando. Pra quem não conhece, galera, pra quem ainda não conhece, o Sugarcane é uma das grandes bandas do cenário hardcore. E eu lembro que em 2001, se não me engano, eu tive uma banda de hardcore pequena, e a gente tocava em tudo que era buraco, né? A cena hardcore sempre foi underground pra caralho. Sim. E a gente lembra que eu me lembro da fase em 2001, 2002, que a gente via o quanto o Hangar 110 era movimentado. Os caras, eu acho que talvez foi a casa mais importante do cenário hardcore, né? E, total. Além das bandas brasileiras, tinha muito show gringo. Era um puta point, né? Ali no lugar. E o Sugarcane sempre foi uma banda de evidência em tudo quanto era evento e tal. Então era uma banda que nesse cenário underground sempre teve numa grande, grande evidência. Legal saber que você faz parte disso, mano. Legal demais. É muito louco, né? Muito massa mesmo. Inclusive, só sobre o Hangar também que você falou, né? O Hangar era uma das casas que tinha a melhor estrutura também, né, para tocar para a galera do underground, porque as bandas tocavam em muitos lugares e essa estrutura muitas vezes era ruim, né, assim, não tinha som bom, era tipo... E o Hangar era uma casa que ele se destacava também por isso, daí a importância também, né, era um lugar que as bandas podiam tocar com som bom, né, e com público grande num lugar que era confortável de ver, né. Legal. Então, a importância realmente do Hangar para a cena independente brasileira de rock, acho que é imensurável. Né? É um negócio que não dá nem para dizer. Legal demais. E você chegou a excursionar pelo país também? Chegou a fazer turnê com o Sugarcane? Sim, também. Aí, já logo que eu entrei, em 2007 mesmo, a gente fez uma turnê que passou pelo Nordeste também, porque a gente lançou esse disco que logo que eu entrei na banda, a galera disse que ia gravar, né? A gente realmente gravou, lançou nesse ano de 2007, e a gente fez uma turnê grande, passou de norte a sul, assim. Legal. E aí, nos outros anos também, em 2008, eu lembro que a gente fez também Nordeste e tal, fez bastante coisa. Lançamos outro disco em 2009, e enfim, aí já não paramos mais, né? Legal. Com o Sugarcane mesmo, foi uma banda que sempre rodou muito,
Legal. E a gente fez, chegou a fazer várias turnês pelo Brasil, assim. Muito legal. E depois disso, cara, qual foi o trabalho que pintou, assim, depois do Sugar Cane? Trabalho de expressão, então, aí, depois do Sugar, durante ainda, paralelamente, pintou para mim uma oportunidade de a gente gravar no estúdio, ainda com o Sugar Cane. A gente pintou uma turnê para fazer na Europa, em 2010, e aí a gente decidiu gravar um EP com músicas em inglês, que a gente queria, legal, né? Ah, vamos levar nosso som em inglês para a Europa, né? Legal. Pensando que poderia ser mais interessante. Sim. E a gente foi gravar num estúdio que é o Costela, em São Paulo, perto do metrô Vila Madalena, ele fica na Zona Oeste. Legal. E o dono desse estúdio era o Chuck Hipólito, que ele tocava no Forgotten Boys e tal, e logo nessa época que a gente vai, em 2010, ele tava montando uma banda nova que se chamava Vespas Mandarins. E eles tinham lançado um EP há pouco tempo, assim, e aí trocou baixista e batera da banda. E por eu ter gravado esse EP do Sugar Cane no Costela, que me conheceu também, me viu tocando e é legal, e me chamou para tocar no Vespas. Legal. E na época, e isso foi logo de 2010 para 2011. Legal. Aí a gente aceitei e tal, e o Sugar Cane tava numas que a gente tava diminuindo um pouco o ritmo, assim, gradativamente, porque a gente tava já muitos anos, de 2007 até 2011, quase num ritmo intenso, a gente tava naturalmente tirando o pé um pouquinho. E foi quando eu entrei nessa banda, no Vespas, e aí a gente tava, assim, também com uma vibe boa de compor coisa nova e tal. E a gente assinou um contrato com a Deck Disc do Rio de Janeiro para gravar o nosso primeiro disco, que foi o Animal Nacional. Então, continuando, você gravou com o Vespas. Isso. E aí houve uma... E aí a gente... Teve um boom. Foi um boom massa, porque a gente, com esse disco Animal Nacional, a gente foi indicado ao Grammy Latino. Legal. Em 2013, e dois singles atingiram o número 1 da 89 de músicas nacionais mais tocadas do ano. De, que legal, de rock, foi Cobra de Vidro e Não Sei O Que Fazer Comigo, na época. Legal. Então foi um disco que deu, assim, né, uma visibilidade grande pra gente e tal. Legal. E a gente fez várias coisas, chegou a tocar também fora do Brasil, no Uruguai, e fizemos também shows, né, em vários lugares e tal. Legal. E enfim, aí, né, corta lá pra frente, assim, também, depois de um tempo, eu fiquei no Vespas até 2016. Legal. E aí comecei, a partir de então, a tocar com outros artistas também, porque até então eu sempre tive bandas fixas, sim, né, o Sugar e Vespas paralelamente. Uhum. E aí, quando eu saí do Vespas em 2016, o Sugar também tava num momento de ato. E aí foi um momento que eu também comecei a tocar com outras bandas com de outras freelancer. Bandas. Legal. E... Em 2016, 17, eu comecei a tocar com o Medula, que era uma banda também de uma galera do Rio de Janeiro. Legal. Que é muito maneira. E por tocar no Medula, eles tinham uma amizade muito próxima com a galera do Super Combo, que é a banda que eu tô hoje. Legal. E porque os integrantes da Super Combo tinham produzido trabalhos do Medula e tal. Uhum. Então eu tocava com o Medula e Super Combo também tava sem batera. Eles estavam numa época que eles estavam fazendo shows com dois bateras diferentes, que era o Gia Dolabella, que hoje toca no Que o Talent, já tocou no Sepultura, Monstrão. Sim, sim. E com o Mike Souza, que é da Oficina G3 e também é Monstro, né? Grande batera, dois caras zica. Só que como eles tinham agendas muito apertadas também, uma hora os caras precisaram de um terceiro batera. E aí eles me chamaram pela proximidade que já tinha com a galera do Medula também. E quando eu comecei pra estrada com a Super Combo, o primeiro show foi em 2017, a gente também se deu super bem, né? Foi uma coisa que legal, casou super legal, a nossa vibe e tal, nos shows né, e na estrada mesmo, de relacionamento. Legal. E aí eu comecei, eu fiquei nesse time junto com os outros dois. E aí começou a passar o tempo e tal, e eles... aí o Gian começou a parar de tocar já, porque ele também, o Igor Kill Talent, que é a banda que ele toca atualmente, começou a demandar mais tempo ainda dele e tal. E o Mike Souza também com a Oficina G3 pegando fogo ali, uma hora começou a pintar sempre mais shows pra mim e tal. Legal. E aí eles decidiram me chamar pra entrar efetivamente na banda no começo do ano passado. Então eu fiquei fazendo um ano e meio mais ou menos shows esporádicos, até ser convidado para entrar realmente e tal. Como e aí estamos aí hoje, membro efetivo. Legal. Gravamos um DVD também ano passado, já que vai sair. Legal. Logo mais, aí provavelmente no começo do ano que vem. Estamos aí, né? Agora legal, essa é demais. Esperar voltar tudo para nós, né? Pois é, né, bicho? Pois é. E aí você tem mais um projeto novo que você me falou, né? Depois do Super Combo, tem mais um projeto, né?
que é o Violet Soda, Violet Soda, que chama. É, que também nesse período que eu tava ainda sem ter uma banda fixa, assim, ainda eu tava tocando já com a Super Combo esporadicamente. Legal. O Sugarcane também tava fazendo shows pontuais. É, Sugarcane nunca acabou, né? A gente sempre, às vezes, deu um tempo e aí voltava. Então, ficava nessa. Legal. E aí, eu comecei a trabalhar também no Estúdio Costela, que é aquele que eu comecei, que eu conheci o Tchê aqui lá atrás, fui gravar com Vespas e tal. E aí pintou para eu fazer uma gravação também de frila com essa galera nova que tava com esse projeto do Violet Soda. E eu gravei as músicas do primeiro EP deles e gostei muito, porque a Karen, que é a nossa vocalista, ela canta muito bem. O Murilo, que é o guitar compositor também, eu gostei muito das músicas. Eu conhecia eles já assim, mas não era tão próximo. Legal. E aí eu pedi pra entrar na banda, assim, falei, meu, vocês querem... Deixa eu tocar aí, uma banda, né? Deixa eu tocar aí, gostei das músicas, né, e legal. Tal. E eles me aceitaram, né, pra minha felicidade. Que legal, e aí começou a rolar também, super legal, hoje o Violet também tem um contrato com a Deck Disc, lá do Rio e tal. Legal. Então a gente tá aí, meu, né, voando com, de todo jeito que dá e tal. Legal, você tá com quantos anos hoje, André? 33, cara, 34. 34. Fiz agora em julho, 34. É um garoto! Mais ou menos, né? Bom demais. E deixa começa a doer as costas. Então. Deixa eu te perguntar uma outra coisa. Você também dá aula, não dá? Onde é que você tem dado aula? Eu dou aula no IBVF, no Instituto da Vera Figueiredo. Eu já sabia, só queria que você falasse que realmente... Legal. Eu sei que você é super bem recomendado como professor também. Pô, valeu, Nana. Que é isso, ouvir de você, que é um baita professor para mim, significa muito. Brigadão. Legal. Mas a história com o IBVF também é interessante, porque eu estudei com o Joel Júnior em Curitiba de 2000 a 2004. Uhum. Aí me mudei para São Paulo em 2007 e em 2014 só... Eu senti vontade, assim, de voltar a estudar bateria. Legal. Porque, né, tem uma hora que deve, né, acontece, acho, com bastante gente, que você começa a se sentir meio estagnado e tal. Sim. Sem muita ideia nova, coisa assim. E eu falei, meu, putz, quero voltar a estudar. E eu pensei, a primeira pessoa que eu pensei foi com a Vera, porque eu sempre achei ela fantástica como musicista, assim. A Vera é um super, eu falei, ícone, meu, cara. Ícone, total. E ela super é... E também como professora, ela é né, referência. Uma referência. Então eu falei, meu, putz, eu vou tentar fazer aula com a Vera, porque vai ser massa. E aí eu fui até o Instituto, IBVF, e ela sempre com a agenda muito cheia, né? Ela sempre tem... A agenda dela de alunos é lotada. E eu fiquei numa listinha de espera lá, até que pintou um horário para eu começar a fazer. E eu comecei em 2014, e até hoje eu tô fazendo aula com ela. Eu tô estudando... Só agora na pandemia que a gente deu esse tempo, porque eu tô aqui em Curitiba. Mas eu comecei desde 2014 até agora, fazendo 6 anos já com ela, direto, sem parar. Que legal. E aí também, no ano passado, ela me convidou, falou, você não quer dar aula aqui também? Você continua fazendo aula comigo, mas você também dá aula aqui no IBVF. Para mim foi uma honra imensa, porque, né, o IBVF é uma das escolas também de maior referência. Uma super referência. De estudo de batera. Né? Então eu tô lá também, cara, e super feliz, porque, né, tem rolado, tem pintado uns alunos, inclusive agora também durante a pandemia e tal. Então tem sido uma parada massa pra fazer nessa hora também, né, de bom demais. Distanciamento e de coisa assim. É isso aí. André, fala pra gente dessa tua carreira agora, você só com 34 anos, tendo experiência com 3 trabalhos de projeção, né, com certeza você deve ter tido as suas bandas menores antes disso, mas são 3 trabalhos legais, profissionais, de trampo mesmo, banda mesmo, de verdade, né? Gravar disco, fazer viagem, show, cachê, tudo certo, uma vida profissional. Nesses 34 anos, fala pra gente qual é o momento mais marcante, assim, mais especial pra você. Foi um disco, foi um show, foi... O que que foi nesses 34 anos? Pra mim, sempre, eu acho que shows são marcantes, porque é um negócio que é muito intenso, né? E é num momento só ele acaba, sabe? Então, são coisas... Pra mim, os shows são sempre os mais marcantes. Então, eu vou pedir licença pra falar de dois. De dois, legal. O primeiro foi o Lollapalooza, que eu toquei com as Vespas Mandarinas em 2014, se não me engano. A gente tocou no palco principal. E aí no Autódromo de Interlagos ali, fantástico, assim, era o palco que o Muse ia tocar, e eu nunca esqueço da passagem de som, que o cara da mesa lá falou, meu, vai, bumbo. Aí eu comecei a tocar o bumbo daquele, né? E aí o cara abriu as PAs e abriram os monitores, e cara, o volume daquilo, sabe? Absurdo, assim, né?
absurdo e assim, volume e sonzeira, né? Qualidade, assim, um bagulho animal. Não, e o autódromo é um vale, né? Então, imagina que... linda. É, sim, demais. Cara, vibe, assim, lindo. E aí, andando de... Os camarins, eles, no Lollapalooza, deve ser até hoje, né? Porque ainda lá no autódromo, eles são nos boxes, né? Uhum. E aí, pra ir até o palco, você ia de van. E aí, passei de van no S do Senna, assim, sabe? Devagarinho. Pô, falei, meu, que é isso, né? Negócio absurdo. Então, esse foi um muito marcante para mim. E legal. Outro também foi com a Super Combo no João Rock de 2018, que também foi a primeira vez que a banda tocou no palco principal do João Rock, que também é um festival brasileiro gigante. Super reconhecido, gigante e tal. Sim. E a gente tocou... Eu ainda não era oficialmente um membro da banda, mas era eu que estava fazendo esse show. E legal. A gente tocou naquela hora perfeita de... pôr do sol, sabe? Você entra de dia e sai de noite, assim. E o dia tava lindo, cara. Tava um sol maravilhoso e aí começa a cair a noite, aquele pôr do sol lindo. Aí você começa a ver as luzes, né? Porque começa o dia claro. Assim, isso, aí começa a aparecer as luzes, aquela galera imensa também. Que demais, cara, aquilo foi, assim, fantástico. Um negócio também muito marcante, muito legal. Então acho que esses dois shows, assim, são coisas que eu guardo e sempre lembro como, putz, que momentos pra ter vivido, saca? Assim, que legal. Os dois foram sensacionais. Legal demais. Eu acho que o Lollapalooza, cara, ele... Talvez assim, a gente sempre fala do Rock in Rio, porque o Rock in Rio talvez seja, se não for, talvez seja o maior festival do mundo, assim, gigantesco. É, acho que... Mas o Lollapalooza realmente é uma coisa que não deixa nada a desejar, né? A gente é, cara, putz, é uma coisa surreal, né, cara? Exato. Legal demais. Agora conta pra gente nessa trajetória aí, em que momento da tua vida que a Orion aparece? Como é que aconteceu o teu endorse? Como é que isso aconteceu? Então, isso é muito massa também, porque desde o comecinho lá que eu comecei a tocar, meu primeiro set de pratos foi um Twister. Que foda, cara. Foi que um legal. Twister. E era aquele que set legal. Mais basiquinho, que era um hi-hat de 14, um crash de 16 e o ride de 20. Que legal. Então, desde o começo a Orion tá na minha vida musical também, né? E é muito bom doido demais. Ver onde isso foi me levar depois, né? De estar até hoje com a marca também. Legal. Mas a história do endorsement foi em 2008. Eu tinha recém me mudado para São Paulo, fazia um ano e pouquinho. E quando eu entrei no Sugarcane, o René, que era o batera antigo, ele tinha endorsement da Orion também. Legal. Ele era um endorsee. E aí eu falei, pô, vou tentar começar a mandar material, porque a Orion sempre, né, desde sempre eu tocava com os pratos, eu falei, meu, vou tentar começar a mandar material, porque se o batera antigo já tinha apoio, pode ser que eu consiga também, fica mais né, fácil. Vou tentar. É. E aí, cara, eu fazia um release de papelzinho digital, né, no computador, impresso, bonitinho. Legal. Fazia, revelava algumas fotos também, comigo tocando e tal, com os pratos assim. Imprimi a agenda de show que eu tinha com o Sugarcane e tal, várias coisas, CD com um videozinho, botava tudo numa embalagem de correio e mandava, pum. Desde que eu entrei na banda, desde 2007, assim, com um intervalo de uns 2-3 meses, eu cheguei a mandar 4 materiais. E eu não tinha resposta, eu não tinha tido resposta. Eu mandava... Caramba, meu! Será que a galera vai me responder? Será que a galera vai me responder? E aí não tinha. Aí eu mandava de novo, imprimia e tal. 3 vezes. Aí no quarto, eu também estava trocando ideia com o Joel Júnior, meu professor, que eu sempre fui próximo, nunca perdi o contato com ele, assim. Legal demais. Sempre contava das coisas e tal, né, de carreira, como é que tava e tal, porque ele também sempre torceu muito. E aí eu tava trocando ideia, falei, pô, Joelzão, tô tentando mandar material pra Orion lá e não tive resposta ainda, mandei um agora aí de novo, recentemente, trocando ideia. E ele conhecia a Laura Bahia, que trabalhava no marketing nessa legal. Época, 2008 ali. Legal. Ele falou, cara, eu conheço a Laura, ela é demais, eu vou ligar pra ela e vou falar que seu material vai chegar pra ver se ela vê lá. Dá uma olhada. Porque imagina o volume de material que não chega. Sim. Então, meu, pra você filtrar é um negócio muito difícil. E aí o Joel ligou pra Laura, falou, vai chegar aí, meu ex-aluno mandou, se você tiver um tempo, dá uma olhada. Dá uma olhada. Envelope, tá, bacana, a banda, o batera antigo já tinha, tá. E aí ela disse pra ele, ok, tal. E aí passaram algumas semanas e a Laura me ligou, falou, eu colocava contato, tudo. André, tudo bem, recebi aqui seu material,
é, na Orion, eu sou, trabalho aqui no marketing, acho que ela era gerente de marketing na época, e eu queria te chamar para você vir aqui na fábrica para a gente conversar. Você quer vir? Eu falei, que isso, né? Estou indo agora. Estou chegando. Estou chegando. E o pior é que eu estava mesmo assim, porque eu morava na, a Orion era na Lapa, né? Era na Lapa. Eu morava na Pompeia. Do lado. Pertinho, vou do a lado. Pé, estou saindo. Não, cara, eu já fui, já cheguei aí a pé lá. E eu demorava tipo 20 minutos para ir até. Putz, é do e lado. E aí eu marquei, né? Do lado. Marquei com a Laura e fui lá. Falei, meu, sei lá, né? Pô, o que vier, né? Pô, que lindo. Tá legal. E aí conheci a Laura, super 10, né? Ela é uma pessoa incrível também, super incrível. Gente fina, sangue bom e tal. E aí na hora, papo foi massa, rolou, ela falou, ó, eu conheço já a banda mesmo, é, acho que o trabalho de vocês é legal, gostei do material que você me apresentou e eu, a gente quer contar com você no nosso time aqui e tal, você aceita? Eu falei, quer, pô. Então assim, cara, foi algo muito marcante, muito especial pra mim, porque foi a primeira marca que me apoiou, legal. Que acreditou mesmo no que... No... meu trabalho, assim, e desde 2008, né, então agora já tô, 12 anos, é uma vida, então né? É uma história, uma vida, cara, então é uma história muito legal que eu tenho muito orgulho de fazer parte, assim, e desde lá, acompanhar também o desenvolvimento, né, que foi rolando com a qualidade dos produtos mesmo, as linhas que foram surgindo, e poder fazer parte disso, desse processo também, é exatamente. Algo de que eu me orgulho realmente, assim, é uma parada muito boa. Legal, muito e, legal. Enfim, né, estamos aí até hoje. Eu lembro show de bola. O primeiro que eu peguei, assim, fantástico. O que era na época? Que série que era? Ó, era misturadinho, né, mas era um hi-hat Rage Bass, de 14. Legal. É, aí o ride era um estrondo, de 21. Pesadão. Tá, merda. Cara. Aí tinha eu usava dois rides mainstream, que eles eram finos, assim, eu sempre gostei dos pratos grandes e mais finos, de Crash, dois de 20 mainstream. Aí tinha um Revolution Pro, que tinha escritinho em vermelha, outro ride de 20 aqui também, como um outro terceiro Crash. Legal. E um China Rage Bass de 20 também, gigante, que eu botava legal. Aqui grandão. E esse legal era o meu primeiro set. Então, esse China eu tenho até hoje, esse Rage Bass. Ele chegou a rachar, já meu cortei ele e tá lá em casa. Tá lá. Assim, que tá demais. Lá, então fala pra gente hoje qual que é o set que você usa, ou o mix de set, ou os sets, né? Porque às vezes o cara usa, às vezes o batera usa vários sets pra, enfim. Como é que é sim. O teu set de pratos hoje? O que você usa de óleo? Então, basicamente eu uso três séries. Principais, que são a Solo 20, MS e a X10. Com a Super Combo, o 7 hi-hat e ride Solo 20, hi-hat de 14, o ride de 20. Legal. Aí os Crash são MS, o ride ataque de 19 na minha esquerda e um Control Ride de 20 na minha direita. Legal. E aí eu uso um stack também, que é um Mini China MS e um China Rage 10 por baixo. Fica um stackzão ali, bem sequinho, legal. Bem curtinho, assim. Então, esse legal. É o set principal com a Super Combo. Com o Sugar Cane, eu uso os X10, porque eles são um pouquinho mais pesados, né? Sim. E aí, acaba sendo o Hi-Hat, X10 de 14, o Ride de 21, Impact, Crash de 18, Crash de 19 e um China de 18. Legal. Com o Violet Soda, também Hi-Hat e Ride Solo 20, Crash X10 de 18 e um outro Crash MS, o que é o Ride também, o Control Ride de 20. Então esses são os meus três sets principais. Puta, que legal, cara. Mano, show de bola. Vamos fazer o seguinte, agora então, vamos conferir, o André, o Dead separou um material pra gente aqui, vamos dar uma conferida nesses sets aí que ele tanto está falando pra gente, vamos dar uma olhada nesse material e a gente já volta pra continuar trocando ideia. Curte aí. Bora. Esse primeiro trechinho é de uma música que se chama Eutanásia, da Super Combo. Eu queria chamar a atenção pro Ride Solo 20. Vocês podem ver que eu começo a usar ele com ponta de baqueta, de uma forma bem limpa. E nessa parte mais explosiva, eu abro e ataco nele sem dó. E vocês podem perceber a resposta também que ele me dá, super rápida, e a versatilidade que esse modelo tem. Outra coisa que eu queria destacar também nesse trecho aí é a conversa, o diálogo entre as duas séries MS e Solo 20, como elas combinam e como elas se dão bem. E é uma ideia para vocês aí também que estão vendo de como misturar séries diferentes no seu setup.
Já nesse segundo vídeo, eu queria chamar a atenção para o hi-hat solo 20 que eu estou usando aí, para vocês perceberem a definição que ele tem quando tocado com as duas mãos, de ponta de baqueta, ou quando eu abro o chimbal, eu preciso de mais corpo, mais peso dele, como ele responde também muito bem, e como o som dele é equilibrado. Normalmente, como eu uso poucos pratos, eu preciso que os pratos respondam de várias formas. Os mesmos pratos têm a possibilidade de ser tocados de maneira mais leve ou de maneira mais pesada. E por isso os solo 20, MS principalmente, me respondem da melhor maneira possível. E por isso eu escolhi principalmente esses modelos de pratos para usar durante minha longa estrada aí com a Oli. Já estamos de volta, acabamos de conferir esse material fantástico aí. Daí eu preciso falar uma coisa, mano. O vídeo que eu assisti primeiro de Eutanásia, primeiro parabéns, obviamente, pelo teu play. A gente costuma dizer que todos os bateras que passam por aqui, o time de endorse da hora é um time muito forte, assim, de músicos então, fantásticos. Mas eu também, cara... É muito louco quando você fala com os bateras que são bateras de rock, né? Eu acho que todo batera de rock, ele tem uma... Como é que eu falo? Não é só uma expressão, mas tem um quê que é uma mistura de visual com som e... Pode crer. E etc., que é muito foda. Mas o que eu mais gostei, né, nessa música, assim, ouvindo a música... Primeiro, para matar a curiosidade, saber se eu tô bem de teoria, né? A música é em três... É em três, tá vendo? Não tô tão mal. Pô, que é isso. E, cara, quanta síncopa. A música, o groove de batera é do caralho. Que foda. E você, como outros, que eu acho que é muito legal sempre enfatizar isso, já elogiei outros, você tem a mesma coisa. A explosão, a amplitude de movimentos e a postura de quem tá tocando rock, de expressão, mas não tem agressão. Isso que é muito foda. Eu ia falar, os teus crashes são crashes, assim, finíssimos. Finíssimos. Se não souber tocar, abre o bico. E são pratos maravilhosos. A linha MS é também a minha linha principal, assim, que é mais curto. Esses pratos são maravilhosos. E o que é muito louco é que essa série é usada, mano, do instrumental mais suave ao rock como o teu. Com muita pegada, com muita expressão. E o teu outro vídeo do Orion Play 2, do qual também tive chance de participar, mesma postura, mas ali eu quero te elogiar como batera pela... como é que eu digo? Pelo nível técnico de mixagem, de ouvir todas as peças, principalmente quando tem muita nota. Você percebe o cara que estudou, quando você vê ele tocando frases viradas ou solos, e aí você consegue ver o uso de dinâmica, mas mais do que isso, você consegue ver a limpeza das notas. E eu queria elogiar as tuas frases, as tuas jogadas de cestina, essas tradicionais de rock, que muito baterista de rock usa, caixa, tom, surdo, bumbo. Muito limpo. Eu diria que no vídeo isso está até mais limpo, mais claro, do que os grooves, cara. É limpo pra caralho, com uma pegada estúpida. Então, eu acho isso difícil, fazer esse tipo de coisa equalizado, onde você faz uma coisa rápida. E com quatro tambores, caixa, tom, um tom surdo e bumbo. Sim. E os quatro soam como se fosse um. Parabéns, moleque. Tá muito foda, viu? Pô, que é isso, cara. Pra caralho. Eu adorei, mano. Valeu. Obrigado demais, cara. Pô, obrigado. Ouvir isso de você, realmente. É um negócio legal. Que significa muito pra mim, cara. Você imagina, é um cara, mano, que é mestre. Imagina, então, legal assim, demais. Valeu muito. E sobre o que você falou dos pratos mesmo, o MS, isso que é muito massa, né? Porque mostra a versatilidade que Exato. Tem, né? A linha. Porque o negócio é, cara, ele pinta onde você usar ele, da forma que você quiser. É a minha linha preferida também, da hora. Você consegue, se você vai tocar uma bossa nova com vassoura, ele vai soar lindamente. Se você for tocar um rock pesadão, que você precisa de ataque e de abertura e de brilho, ele vai pintar também. Então, cara, é demais. É um negócio muito legal. Outra coisa que eu acho fantástico nessa série, que assim, nesse set, especificamente o de Eutanásia, esse que eu elogiei, que o som é em três, com as síncopas e tal,
Você usa os crashes MS, mas você está usando um ride e um chimbal que é solo 20. É B20. É B20. E nesses vídeos dá para perceber também como eles são doces, assim, né? Exatamente. Um grave legal. Eles e é exatamente o que eu queria dizer. Como conversa bem. Se eu acho que se ninguém falar, ninguém percebe o que é B10 e o que é B20. Tamanha qualidade, né? E o MS, sim, mano, não deve nada para ninguém. Eu acho os pratos fantásticos. E são nesses, fantásticos. Nesse vídeo teu fica muito evidente o quanto você vê som de ride de chimbal com a mescla dos pratos dos MS que são B10, como a sonoridade conversa bem. Parece que é tudo a mesma série. Né? Exatamente. O negócio combina muito mesmo, né? E você vê o que você pode fazer também, né? Se você, quem tá vendo aí, é esse negócio de não se prender necessariamente, ah, putz, eu tenho um Crash, um X10, eu só vou usar outro X10. Não, vale experimentar, vale testar para criar o som que você quer, o seu tipo de som mesmo. Legal. Então, isso só mostra que o mundo de sons que você pode ter com as séries da hora é infinito, né? Basta que você tenha curiosidade e queira testar tudo. Consegue, meu, achar, chegar onde você quiser. Legal demais. André, tô muito feliz com você aqui hoje. Eu preciso te dizer que eu fiquei surpreso quando eu descobri... Bom, isso sempre acontece comigo, obviamente, com quem está assistindo. A gente tem contato com os endorsos, mas é um contato, alguns mais próximos, outros amigos e outros mais superficialmente. Eu nunca tive um contato mais próximo assim, com você, mas preciso falar que eu sou muito fã do teu trabalho. Algumas vezes na Expo Music, quando a gente tinha ainda como tocar, né, quando ainda tinha, principalmente no stand da Orion, uma das últimas ainda tinha assim, bateria para a gente tocar. Eu vi você tocando algumas vezes e assim, mais do que observar, mais do que fã do instrumento e da expressão de quem está tocando, eu gosto muito de estudar, isso para mim, né? Eu gosto de estudar como é que é a reação das pessoas. Porque, assim, às vezes eu vejo uma coisa, eu me emociono, mas eu olho para o lado e falo, mano, será que só eu estou vendo isso? Será que só eu vou chorar com esse negócio? E, assim, todas as vezes que eu te vi tocando no stand da Orion, foi de arrancar suspiro de todo mundo, mano. Muito bom tecnicamente. A tua expressão tocando é fantástica. Não é à toa que você está sempre caminhando em trabalhos profissionais e os convites são sempre para outros trabalhos profissionais e de expressão. Show de bola. Te acompanho desde os Vespas. Eu não sabia que você era batera do Sugar Cane. Mas que massa. Acho que quando eu te conheci, quando eu conheci o nome André Edea, foi na época do Vespas Mandarinas. Muito legal. Mais um super episódio hoje aqui. Quero falar para quem está assistindo a gente aqui que se ainda não conferiu os episódios anteriores, vai conferir porque é exatamente com o mesmo peso de hoje. Só tem endorses de alto nível, muita história de vida, muita história na música, muito conhecimento, muita experiência. Muito legal, cara. Eu vou passar a bola pro Dea fazer as suas considerações finais, mas eu já quero deixar aqui as minhas redes sociais. Peço que você dê uma conferida nos outros episódios aqui do Orion Convida. Dá um likezinho aí, clica no joinha que você fortalece o canal aqui da Orion, né? E minhas redes sociais, Naná Aragão ou arroba Naná Aragão. Você me encontra no YouTube, Facebook, Twitter e Instagram. André? Pô, Naná, obrigado pelas palavras. Mais uma vez, legal. É muito importante para mim estar aqui trocando essa ideia contigo. Essa iniciativa também desse Orion Convida é muito legal, porque aproxima mesmo todo mundo que curte a Orion e curte o trabalho dos endorsees e tal, para chegar e ver a ideia de cada um mesmo. Porque muitas vezes tem gente que, né, conhece às vezes o Rick, conhece o Amilcar, mas não sabe do meu trabalho, ou não sabe do trabalho do Vidal, por exemplo, de outros artistas. Então, você reunir isso num canal que a pessoa consegue ver uma playlist ali, pô, quero conhecer esses caras aqui, é muito legal, é muito importante para todo mundo. E, pô, vocês estão de parabéns. E obrigado mais uma vez por terem me convidado. Eu fiquei muito feliz. Pô, um abraço pra Nath também, pro Vini, pra todo mundo aí. Da hora. Vamos que vamos, né, meu? Vamos. Show de bola. Deixa suas redes sociais aí pra galera.
Deixa, é André Dea em todas, no Instagram, André Dea, Instagram, Facebook, YouTube também, e Twitter, para quem quiser, e é isso, muito obrigado mais uma vez pelo convite. Show de bola. Galera, quinta-feira de que vem, a gente está de volta aqui com o nosso canal, Orion Convida, não perca, se você está assistindo o canal aqui, por um acaso já passou, não deixa ainda assim de ir lá e dar a curtidinha ou de visitar os outros episódios que está sendo muito legal. Então fica aqui, André, como sempre, aprendizado para mim sempre e um prazer poder falar pessoalmente, mergulhar um pouco mais na tua história, na tua carreira, super feliz, contente demais e agradecido, meu parceiro. Como eu já disse para outros aqui, espero que isso tudo passe logo, para que a gente faça um outro churrasco. Não sei se você foi no churrasco que a gente fez lá. Eu não fui, cara. Não foi. Perdeu. Foi muito legal. Perdeu. O Vinícius, nosso chefe, bicho, o cara tem um talento maravilhoso com carvão. Bom demais. E eu e o Rick e outros, espero que você também, temos um talento com as garrafinhas verdes geladas. Aí a gente vai ter, né? Bom demais. Espero se encontrar logo. Galera, muito obrigado. Obrigado por terem ficado até esse horário aqui com a gente. Uma boa noite para vocês. E quinta-feira a gente está de volta com mais Orion Convida. Um abraço!